Olá pessoal, tudo bem com vocês? E hoje a gente tá fazendo mais um vídeo no canal. E hoje a gente tá fazendo 99 dias. Gente, eu vou falar uma novidade pra vocês. Aquele vídeo que eu vou postar, que era o primeiro vídeo, eu vou tentar cortar uma parte, gente. Então, se você ver aquele vídeo, e se você não conseguir ver todo, é porque eu cortei aquela parte. Aí pronto, gente. Esse. Aí você deixa o like e se inscreve no canal e ativa o sininho, né, gente? Senão, eu vou te pegar. Com o meu machado aqui. Eu vou te pegar, viu? Então você tem que deixar os likes. Senão você tem que deixar o like. Senão você vai ver. Tem outra criança aqui, véi. Cara. Cadê a barraca? Pula, pula, seu bosta. Vai pra cá, bora. Ai. Vamos virar aqui pra cá, né, gente? Vamos correr. Cadê aqui as coisas? Você reto? Não. Tá aqui. Aqui. Ah, não. Aqui é o mesmo lugar. A gente tem que ir pra lá. Tô com morrendo de fogo. A gente precisa pegar uma coisa. Primeiro é ir pra lá, né? A gente precisa derrotar. A gente precisa ajudar. Deixa eu comer aqui. Deixa eu comer, né, gente? Bora correr. Atacar! Toma! Toma, bicho feio. A criança não fez nada pra gente. Ajudou. Meu Deus! Explodir! Com tudo. Cadê? Cadê? Volta pra onde, cara? Essa criança velha, feia. Então tá bom. Deixa ele a cenoura então. Não é pra cá. Então brotou alguma coisa. Ali. É perto da negócio. Caraca. Já tá com o dia 5, né, gente? A gente já tá com o dia 5. Caraca, velho. Sai de perto de mim. Seu bicho feio. Malévolo. Aqui. Caraca. Deixa eu ver aqui. Subir aqui. Começou a chuva. Não abre. A gente precisa pegar mais isso aqui. Tá molhando a nossa fogueira, gente. Bora, gente. Ah, não. Molhou, gente. Tira, gente, tira. Só vai dar só esse. Bora correr. Tá molhando. Oh. Sai, bicho feio. Sai daqui. Bora. Deu certo só esse aqui. Vai atacar fora. Bora ver que vem, né? Né, gente? Senão a gente vai ter azar. Isso, veio só esse aqui. Vocês dão minha dúvida? Tá pé. Pede coelho, cara. Pede coelho, nem tem. Só tem isso aqui, ó. Ó, você quer? Pé do lobo? Não. Pé de coelho. Vocês se viram aí que eu vou tentar caçar pé de coelho. Aqui. Ó, vem cá. Vem cá. Toma! Não brotou nenhum pé, cara. Ainda bem que a gente não vai morrer de fome, né? Isso aqui, a gente precisa caçar mais coelho. O coelho não tá mais existindo mais nessa vida. Comer esse aqui. Cadê? Ali. Acho que tem. Comer mais, né? Toma. Vem cá.
Vem cá. Vem cá. Vem cá. Brotou nem um pezinho, cara. Um pezinho pra me pegar uma lanterna. Ó. Ó, machadada. Vem cá. Toma. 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 Não já aproximou, cara. Toma. Ficou. Tum, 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 tum. Ficou. Não é freio. O bicho tá vindo. Cadê o machado? Atrás de mim. Me ajuda. Vem cá, vem. Vem cá. Vem. Ataca ele. Vamos. Sumiu. Então o cara aqui também sumiu, cara. Não entendi o que eu falei. Menino, tá bem? Menino, você vai ficar aí parado para sempre? Eu vou dormir aqui, viu? Aqui, ó. Subir isso aqui. Bora embora. Solta. Boa, bora derrotar isso aqui, né? Quebrar, né, gente? Quebrar. E, gente, eu cortei aquela parte do vídeo que eu mostrei lá. Aquela parte que eu estava no início do vídeo. Então, se você assistir, eu cortei a parte sem falar tchau, né? É. Ó, esquentei tudo. Peguei isso aqui, né? Tome! Desceu nada. Dia 6. Cara, oxi. Cara, tem alguma coisa ali, velho. Pra cá, ó. Vamos me reto. Né? O que foi aquilo? Vou comer. Socorro. Morre. Tum. Meu Deus. Meu Deus, gente. Deixou eu fazer nada. Gente, esse foi o vídeo. Espero ter gostado. E fui!